lembro dessa voz. Let's go.
Achei que seria mais difícil atravessar. O capitão deve estar escondido por aqui. Acha que pode me enfrentar? Mostre tudo o que sabe! Acha que pode me enfrentar? Mostre tudo o que sabe!
Espere! Pare! Você é divergente! Você pode fazer o que quiser! Por que diabos está lutando por aqueles... aqueles fascistas de merda? Estamos lutando para sobreviver! Você sabe o que fizeram com a gente? Eu sei o que você fez comigo. Não! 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 Outrider sempre paga suas dívidas. Aquela soldado vai querer ver a cabeça dele pessoalmente. Ele pagou. Não foi o bastante. Você vai ficar bem? Precisa de um médico ou alguma coisa assim? Você pirou? Um médico aqui vai me matar mais rápido do que um estilhaço. Não se preocupe comigo. Eu vou sobreviver e seguir lutando. Tá certo. Aí. Você fez uma coisa boa. Você não é como os outros divergentes que conheci. E também não é como os Outriders que eu ouvi falar. Divergente, chegou tarde demais. O que aconteceu aqui? Merda, você acha que aconteceu? Uma coisa muito boa.
Thank you.
Esse lugar me faz lembrar daquela missão em Damasco. Como resgatamos aqueles diplomatas? Quando eu te salvei daquela turba com facões. É mais tipo aquela vez que eu te salvei daquele pessoal que invadiu Washington. Aquelas missões, parecia que a gente estava lutando por um motivo. Mas esse lugar de merda nunca valeu a pena. Então por que você luta agora? Só tô tentando sobreviver mais um dia. Chefe, a gente tá por um fio. Então parece que escolhi uma boa hora pra acordar. Thank you.
Jacob, cheguei na torre solar. Vou entrar. O que você está vendo aí? Umas faíscas elétricas estranhas por todo lado. Então você está chegando perto. Esse divergente, eu não te falei? É uma aberração elétrica bizarra. Quer dizer que ele acende lâmpadas? Não, ele frita tudo no raio de 1 quilômetro. Olha, eu sei que você sabe se cuidar, mas esse filho da puta está em outro nível. Mas agora eu também estou.